Os dois trabalhos, um foi apresentado no Cinemac e outro no Silance. Primeiro, eu vou apresentar o trabalho que foi apresentado no Cinemac. Ele tem como título A influência da diferenciação fenotípica na dinâmica do crescimento tumoral. Bom, é conhecido da literatura que o câncer é um fenômeno multiescala, de modo que cada escala é, ela interage com outra escala de modo simultâneo. É, essa interação entre, entre as escalas proporciona o crescimento moral. É, nós desenvolvemos um modelo em que ele trata três escalas em específico: a escala molecular, celular e tecidual. bom o esquema do nosso modelo ele ele segue é, segue o seguinte gráfico é, na, na escala tecidual nós resolvemos dois problemas com é, com a hipótese do contínuo a difusão de oxigênio através da seguinte equação de difusão reação onde o lambda ele é responsável pelo acoplamento entre a escala tecidual e celular é, Resolvemos também o problema de difusão de um fator de crescimento epidérmico, conhecido como EGF, em que também é representado pela equação de fusão-reação, onde o termo fonte, que é responsável pelo acoplamento entre a escala tecidual e celular. Na escala molecular, nós resolvemos um problema de sinalização intracelular, que ele dará uma resposta de vantagem de proliferação e migração para as células e é modelada através de um sistema de EDO. É, para a escala celular, nós utilizamos uma abordagem de um modelo discreto, é, em que nós tratamos dois grupos de células, as células normais e as células tumorais. As células normais nós consideramos em homeostase, que significa que o, é, ocorre um balanço entre a morte e a proliferação celular, e as células tumorais nós diferenciamos por alguns fenótipos, entre quiescente, proliferativa, migratória, hipóxica, apoptótica e necrótica. É comum para modelos baseados em agentes estabelecer algumas regras para definir a dinâmica da evolução temporal. As principais regras que nós utilizamos foram que as células são objetos físicos que interagem entre si através de forças, a descrição da célula e do seu núcleo é circular, por simplicidade, as células adjacentes elas podem se sobrepor se deformarem, mas os núcleos não se sobrepõem, pois nós consideramos incompressíveis. Bom, nós definimos algumas forças que incidem entre as células é, para determinar o movimento delas. A, a, algumas dessas forças são as forças de adesão e repulsão célula-célula, célula, as forças de resistência. De compressão e resistência à compressão do tecido, uma força apitotática e uma força de arrasto. Dadas as forças, nós, é, nós definimos o movimento da célula a partir da segunda lei de Newton, onde massa, igual, massa vezes aceleração é igual o somatório de todas as forças incididas em uma célula I. Consideramos que, essa for é, que as forças entram em equilíbrio rapidamente. E que a força de arrasto é proporcional à velocidade de cada célula, é, com a constante de proporcionalidade eta, que representa a permissividade do fluido intersticial. Com isso, nós obtivemos a velocidade para cada célula I. Como eu mencionei, as células tumorais elas, elas se diferenciam entre si através de uns fenótipos. É, esses fenótipos podem ocorrer transições entre eles. Para determinar, por exemplo, a proliferação celular. Da onde uma célula em repouso, num estado quiescente, ela pode se tornar proliferativa e sofrer a mitose. É, algumas dessas transições nós modelamos de maneira determinística, que são aqui as setinhas em preto, que em sua maioria são dependentes exclusivamente da, do nutriente, e as setas em vermelho, que representam as transições estocásticas. Essas transições estocásticas são dadas de modo geral pela seguinte probabilidade: dado um estado S1, a probabilidade de ela se tornar no um estado 2 é a seguinte, onde essas funções de intensidade nós definimos para cada tipo de transição. É, por exemplo, da transição de quiescente para proliferativa, nós definimos essa função de intensidade da seguinte forma: onde esse αP barra aqui em vermelho representa uma resposta. Do sistema de EDO para cada célula, que eles vão dar a vantagem de proliferar ou não. Essa parcela é da concentração de oxigênio no meio. E essa última parcela é, de, é referente à compressão do tecido no microambiente. Para a transição de quiescente para migratória, ela depende exclusivamente da resposta da sinalização intracelular, mais a concentração de oxigênio no meio. Já a transição de quiescente para a apoptótica nós consideramos como constante. Bom, na escala molecular, como eu mencionei, nós utilizamos o sistema de EDOs para, para representar a simulação, a sinalização intracelular. Nós utilizamos o modelo do Wang e parceiros em 2007. Em que ele representa a rede de sinalização do EGFR, que é o receptor do fator de crescimento do endotélio. Esse tipo de, de rede de sinalização do EGFR ela é hiperativada em 30% de todos os cânceres. E ela ocorre da seguinte forma: dado o par de EGF e EGFR, ela é ativada e inicia-se um processo de reação química no citoplasma celular, nos dando uma resposta tanto de migração como de proliferação. É, nós destacamos aqui as, os principais compostos é, dessa rede de sinalização, o PLC-Gama, o PKC, o RAF, o MEC e o ERC, onde o PLC-Gama e o ERC, eles que são responsáveis, por, de acordo com a sua concentração, eles nos dão a resposta de migração e proliferação. É, de modo geral, essa rede de sinalização ela é modelada utilizando o princípio do balanço de massa, Onde a variação de cada composto é dado pela, pela diferença entre a produção e o consumo. É, a resposta daqueles dois, daqueles dois compostos que eu mencionei, o PLC, Gama e o Erk, nos darão a vantagem de migração e proliferação. Para verificarmos nosso modelo, nós fizemos a, a, uma simulação computacional. É, adotando um, uma abstração de domínio computacional de um tecido epitelial qualquer, onde nós utilizamos a seguinte notação para células normais e tumorais, células quicente, proliferativa, migratória, apoptótica e necrótica, onde a necrótica diferencia-se pela sua calcificação também, onde o nível de calcificação representado de azul para vermelho representa a maior intensidade. Bom, o nosso, o nosso domínio computacional para o modelo de agentes à esquerda, nós utilizamos um domínio circular, onde há células normais e quatro células tumorais ao centro. No, no, no meio, um domínio do, da dispersão de oxigênio no microambiente e à direita, dos fatores de crescimento epidérmico. Nós fizemos dois cenários para quando é, não existem células migratórias. E com a presença de células migratórias. Eu vou colocar agora um, uma simulação típica do nosso modelo. Bom, à medida que a, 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 as células vão se proliferando, é, vai ocorrendo o consumo de oxigênio aqui no centro, onde vocês podem ver, e à direita. Alguns tipos de células, células quiescentes, liberam o fator de crescimento epidérmico. Embaixo, onde há células migratórias, observem que o crescimento é muito mais rápido do que com a ausência das células migratórias. E a forma também é diferenciada, ela possui mais fingers, é, com a ausência de células migratórias. É. Mas nosso modelo é estocástico, isso é apenas uma simulação. Para obter, obtermos um resultado coerente com o nosso modelo, nós obtive, tivemos que fazer várias simulações para obter esse, essa característica de, da simulação. Nós fizemos 100 simulações para cada, para cada cenário e realmente obtivemos o que foi visto no, na simulação que eu mostrei anteriormente. É, com a presença das células migratórias. O crescimento das células tumorais é muito mais rápido e atinge um platô rapidamente. Com a ausência das células migratórias, o crescimento é muito mais suave é, e o platô ainda não é atingido. Esse platô ele se dá que é, é devido à nossa hipótese de restringir as tensões de compressão e a disponibilidade do meio. Das conclusões que nós tiramos desse modelo, é que apesar de precisar, precisar de uma calibração esse modelo, ele representa de maneira qualitativamente satisfatória as três escalas. O mecanismo intracelular, ele tem um papel fundamental na sustentação e na forma da evolução tumoral. Os fenômenos de, de sinalização intracelular e a disponibilidade de oxigênios, eles foram capazes de controlar tanto a migração como a proliferação celular. Esse modelo é bastante versátil, porque ele foi construído de uma forma bem modularizada, o que é fácil de incorporar novos processos e fenomenologias. Essas foram as principais referências para esse trabalho.